tinha uma carzinha. É porque tu é sniper, o jogo reconhece isso, é o jogo que te dá sniper, entendeu? Nossa, derrubei um cara nada a ver, mano. E o amigo dele foi ressar. Ué. Ah, não. Entendi não o que aconteceu aqui, velho. Muita gente, pô. O que esse cara tá fazendo? Me cercaram aqui, velho. Fazer o item pra vocês aí. Mobilete, não pegou. Eu. Ah, olha aí. Olha lá, ó, viajando, parado. Nossa. O Wave já acabou? Acabou. Ai, mano. A câmera dele pra ver se não tá estranha. Ah, tá atingir, velho. Tem cara atrás de montanha. Aonde, onde? Marca, marca. Consegue marcar? Aqui das costas, tão de gosto, tão de gosto. Aqui de cima da montanha. Onde eu tava. Derrubei um. Aí, exatamente. Boa, show. Aí. Tá sem, tá na vida? Boa. Ó, tá atirando aqui. Derrubei um no ônibus. Ó, tem gente lá em cima da montanha lá, ó. Não morro, não morro. Derrubei um. Vou botar um negócio ali só pra. Derrubei um. Derrubei um. Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Modo solo só tem exótico. Inclusive, o vídeo de hoje é sobre modo solo. Inimigo marcado. Ó, tem dois caras ali. Oh, meu Deus. Eu tenho essa mania de pegar os trem e devolver. Ah, meu consagrado, mas você desceu aqui mesmo. Não entendi sua ideia, não. Será que era Ghost? É, acho que vou ter que adquirir. Ai, travou tudo aqui, mano. Nossa, o que tá travado assim? Não tô entendendo. Vou pegar essa caçadita aqui e bora. Nossa, essa caçada, mano do céu. Irmão. Trocar de arma na frente do cara, hein? Não entendi essa ideia, não. Tinha que ter tentado a segunda bala de cara ali, velho. Acho que eu acertava. Mas se eu acertasse a primeira, nossa, ia ser lindo demais. Turnãozão assim. Ah, mudou o gulag? Que delícia. Gulag sub agora. Será que eu vou spawnar aqui? Boa, boa, boa. Obrigado, jogo. Cara, eu tô começando a curtir o modo solo, velho. É bizarro, mas é legal. O melhor é que você dá um tiro e o cara morre de sniper. Já pensou? Que maravilha. Porque na partida de squad, por exemplo, eu deito uns 40 caras, o maluco levanta, fico com 10 kills na partida. Será que eu não vou sair daqui da militar? Cadê minha caixa? Tô morando essa caixa? Esse doidão aqui correndo no meio do aberto. O cara passou pra cá, não foi? A lenda vai estar aqui dentro, ó. Ah, então quer dizer que o senhor é 1 milhão de QI. Tô entendendo. QI elevado demais. Cadê esse doidão da caixa? Ué, irmão. Você tá bem? Irmão? Não tô entendendo esse lobby. Não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Vou pegar esse carro aqui. Porque correr assim de pezão no meio do aberto é suicídio, né, mano? Ainda mais em modo solo. Só tem camper nesse trem. Ah lá. A lenda. Nossa, foda que eu tô com uma... Eu tô com uma 12 de secundária, velho.
Gente, o que, que tá acontecendo? Que sala é essa? Eu fiz reverse boost e não tô sabendo? Que sala é essa, mano? Não tô entendendo. Vamos testar uma arminha aqui? Vamos testar? Amém. Acertei só um tiro nele, mano. Vocês viram? Um tiro acertou na cabeça e o cara foi de berço, mano. Isso aqui não é uma pistola, não. Isso aqui é um capeta em forma de pistola. Se você falar mais alto, o áudio buga. Cara, eu notei isso. Eu notei isso, velho. Se eu dou uns gritinhos assim, o áudio dá uma bugada. E eu não faço ideia do que é. Eu vou ter que dar uma olhada depois. É que não vou na loja antes de olhar essa casa aqui, porque tá ligado, né? Os campeiros de lojinha. Eu sou mestre pra morrer pros campeiros de lojinha. Acho que se eu for na caçada... Nossa, a caçada tá na puta que pariu, mano. Nossa, o cara foi embora muito no gás, mano. O cara vazou, velho. Eu tô com limitador já. Eu acho que talvez é até por causa dos filtros que tá bugado. Nossa, jurei que eu tinha morrido. Irmão, aqui tô de pistolita, tá ligado? Ô, pistolita. Arma de cotoco, concordo, viu? Mas pelo menos eu uso uma, né? Com uma você tem que mirar, com duas não. Nossa, eu vou pôr stopping power nela. Meu Deus do céu, o que acontece? Vou olhar pro cara e vai morrer, mano. Caminhão, caminhão, caminhão. Caminhão. Anin, você stuna mesmo? Você stuna pra caralho, né? Ah, você tá de pad também, né? Entendi. Irmão, você não vai ficar vivo nem se você quiser, meu colega. Tá, eu tenho 4K, vou comprar um Vantola. Me dá essa plaqueta aqui. Ele tinha um Vant no bolso. Que delícia. Nossa, ô. Oh. Essa kill foi satisfatória, não foi? Vocês ficaram felizes que nem eu. Mano, o cara de fad tomou só uma na testa. Plau! Ele vai ter que sair de lá correndo. Vou esperar ele correr. Não sou besta nem nada. Ainda vou fazer o seguinte. Vou subir em cima desse prédio aqui, ó. Mano, eu acho que eu nunca ganhei uma partida solo. Vocês acreditam? Nunca ganhei uma partida solo. Eu sempre morro com uns caras muito loucos. E pode ser que eu tenha zicado o bagulho. Uai, irmão, não entendi por que você pôs a cara duas vezes no mesmo lugar. Vai, levanta e sai correndo. Obrigado. Nossa, não é que eu pensei? Será que tem um louco aqui? Nossa, essa arma é muito quebrada, meu Deus do céu. Mas é tão estilosinho, pô, uma gameplayzinha de car com pistolinha. Não é? É estiloso ou não é? Uma pistola só uma. Acho bem mais estilosinho do que as duas. Irmão, você podia, tipo assim, sair daí de onde você tá. Gente, o que tá acontecendo? Caralho, os malucos vão me chamar de reverse booster. Gente, eu juro pra vocês, eu não fiz reverse boost. Sério mesmo, eu caí nessa sala aqui na cagada, mano. O que é reverse boost? Reverse boost é quando você se mata várias vezes, você faz... Você acaba com seus status pra você cair numa salinha mais fácil, mais tranquilinha. Roubou minha kill! Ih, foi de berço. Nossa, olha que triste. Será que tem gulag? Não tinha gulag. Nossa, eu não tinha gulag, cara. Que tristeza, velho. Eu fui juvenil, achando que não ia ter ninguém no topo da Superstore.
Eu achei de boa, assim. Ah, não. Um pouco aqui. É isso. Inimigo acima. De volta. Corvo! É, né? Não tava telando não, né, caralho? Nossa, aí é foda, hein? Caralho, geral mirando em mim, mano. Porra! Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Beitado. Desse aqui pegar mais uma caçada. Já vi um sniper ali. Sniper boa, né? Não é esse lixo dessa Pelican. Ih, pior que é uma. Pior que é uma Pelican. Achei que era uma cara. Era uma pele, então. Eu, hein? Vou vazar. Era esse o doidão. Tem mais gente aqui. Ah, não, velho. Para de dar ghost, caralho. Porra, o moleque tá me dando ghost aqui sem parar, mano. Não. Como que esse tiro não pegou? Caramba, mano. Entendi essa, não. Irmão, você nem tá dando ghost não, né? Por que você tava olhando pra mim já? Você pode me explicar? Ai, fudeu. Nossa, travou tudo aqui. Será que essa é a caçada? Pô, mó treta de sniper aqui, que da hora. Inclusive, tomei uma bala. Perigosa. Tretinha de sniper, sempre bem-vinda. Tô errando uns tiros besta. Vai, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver quem que snipa quem aqui. Obrigado. É nóis, The Will. Você é um belo rapaz. Tretando de sniper, muito massa. Irmão, por que você não saiu daí? Caralho, você é doidão, hein? Porra! Esse é o famoso pescotapa. O maluco tomou um tiro na testa e ficou lá parado. Mas eu queria muito pegar esse cara da torre. Nossa, se não fosse arma, eu tinha morrido, mano. Cara, que cagada, velho. Que cagada, velho. Agora vambora. Lá em cima? Ô, louco, mano. Ai, não consigo passar aqui? Ah, o cara da caçada tava aqui. Que lindo. Obrigado. Vou pegar a caçada. E foi pra ele, ó. Nossa, que susto! Não me mata, não me mata, pelo amor de Deus! Seja ruim, por favor, seja ruim. A bala do além, mano. Não sei nem de onde é que veio. Vou embora daqui. Será que dá pra subir? Ou será que estão camperando lá? Ih, estão camperando lá, 100%. Olha isso. Ah, nem, cê é pai, hein? Ô, oh, você é vacilão, hein, meu consagrado? Você é um belo de um vacilão. Dá o gatezão nos caras aqui, ó, os malucos correndo.
um doido aqui, eu vou ter que matar ele primeiro. Não, não, eu sou um lixo, cara. Eu sou muito ruim, mano. Sou muito ruim, mano. Nossa, eu errei tudo. Eu pinei, fudido. Não. Nossa, pinei fudido. Dava pra eu ter levado essa, velho. Matava esse cara, matava os outros dois ali de cima, ó. Pinei demais, mano. Sabe o que eu tinha que ter feito ali? Eu tinha que ter esperado o cara vir em cima de mim. Que eu fui em cima dele, não precisava ter ido em cima dele. Porque ele já tava rushando em cima de mim, entendeu?